Ela diga assim, rapaz, não, porque eu fiz, deixei de acontecer. Não, o reggae, O ruim da estrela do som. a gente tem que fazer e quem tem que deixar uma história. Ferreirinha, ele está na área, esse cara que eu tenho muito carinho e muito respeito por ele. Eu digo assim, porque às vezes os caras falam, não, porque Ronald Pinheiro não sai da estrela do som, não. É porque às vezes a gente tem o respeito e tem um carinho pela pessoa. Alguém comentou? Às vezes eu desabafo. Mas o George, que hoje está fazendo aniversário, fez convite para o Ronald Pinheiro. Pinheiro, vai lá, fala uma história. Eu tô aqui. Ferreirinha, como é que é? Não, também Ronald está na história da estrela por duas coisas. Uma, por ser um cara muito direito e que falta em muitos bandidos de DJ do Maranhão. Eu não tenho papo na língua, porque tem muito dono de reggae que tem o rabo preso. Eu não tenho, porque eu não sou bandido. Eu sou direito. Não tenho DJ que sai da minha rádio que não tem mais bandido. E eu fico uma pulsão dentro daí. Quem são bandidos, eles são com prova. Mas botou uma festa, outra coisa aqui. Outra coisa aqui que eu quero falar. Candidatura de Jorge. Eu nunca, negócio de rede social, eu nunca disse pra ninguém que eu não ia votar em Jorge. Esse negócio de rede social é uma coisa. Agora, Jorge tem que fazer uma coisa. Ele tem condição de ganhar a eleição. Agora tem que ter aquela coisa. Ele tem que definir o que ele quer. No meu caso, não estou dizendo a todo mundo. Tem que ser um coordenador, tem que ser uma turma, vamos trabalhar junto. Esse negócio dele querendo ir uma eleição sozinho é complicado. Tem que ter grupo. Porque eu já perdi a eleição, dia da votação, eu perdi uma eleição, fiz uma passada com 6.000 pessoas e tive 3.000 votos no dia. Eleição é complicado demais. Jorge é um cara inteligente, então falta ele definir bem os grupos para trabalhar. É só isso que eu tenho que dizer. Então, agora Jorge, tem um negócio que tem que fazer. Chamar o DJ para trabalhar hoje aqui, porque só tá bomba, hein? A zoeirinha demais, né? Então, vamos curtir um pouco aí da sequência Demolidor do Number One na qualidade. Muito respeito a você que toca do passado, os DJs que estão aqui, que faz diferente e que faz na sequência. Então, portanto, vamos para cuidar. Ronald Pinheiro, como é que fica a história? E aí, tá a fim de ouvir uma pedra de verdade? Então te liga na sequência. Mais linda do planeta. Mais linda do planeta. Mais linda. You got me going wild. If you don't know me by now, you will never, never know me. If you don't trust me by now. Esse é hoje da companhia, levanta o braço aí! You got me going wild. If you don't know me by now, you will never, never know me. If you don't trust me by now, you will never, never know me. Estrela do som, a poderosa. You should understand now. I understand you. Like I trust in you. Na sequência demolidora, DJ Ronald Pinheiro. You will never, never know.
between right and wrong. I ain't gonna do nothing to bring up our home. Just trust in me. There's not much to be together. The truth is not easy to do. You don't know me by now. You never know. Aí na sequência. Eu vou deixar na mãe, na mãe. Ai, dá um grito aí, dá um grito aí. Alça, garoto! O som, a poupança. É diferente! Alça, garoto! Agora o capulão diz aí! Eu quero ver só o grito da galera, diz aí, como é que é? Olha, vocês gostam de sai, né? Yeah! Olha logo! Cruza no céu! Na velocidade certa da música! Aí vem ele e diz assim, ó. Cadê ele? Olha o dedo! Dedo de botão! Tá na área! Crazy you, crazy me! Vambora! Crazy me! Olha o dedo! Ainda tem quem não gosta. Esse negócio de não tem quem não gosta, é um negócio que acontece. Essa aqui é raiva de pra caramba, pra nenhum mal preferir. Então, mas olha o negócio aqui, ó. O cara só colhe o que planta. Bonito! I gave you
Nossa. Ninguém fica marcado. Vamos lá! Bonito! Dia 10 de outubro, a festa da recordação. Que lindo!